ajude. Seja meus olhos. Mas que prazer rever você. Pelos deuses, parece que faz tanto tempo. Valka, minha amiga, você é muito bem-vinda aqui. Você está bem? Melhor que bem. Estou aqui. E a sua mãe? A minha mãe, enfim, encontrou a paz. Está caminhando em um mundo que só se vê nos sonhos. E lá ficará para sempre. Nenhum de nós merece mais que isso. Verdade. Venha. Como foi a sua passagem? Emocionante. As ondas e o vento estavam conosco desde o início. Voamos como aves marinhas. E como você está? Apesar do seu rosto austero, eu sinto um brilho caloroso vindo do seu olhar. Talvez seja uma esperança. Nosso assentamento está crescendo, as pessoas estão felizes e eu estou ansioso por mais. E as suas visões? Elas vêm e vão. Mas deixe isso de lado.
Deixa eu te ajudar com suas coisas. Por aqui. Achamos um bom lugar para você no pé da colina. A cada hora que viajamos, eu tentava conjurar na mente alguma visão deste lugar. Você viu que seria assim? Eu pude ver as árvores e a água e a colina serena. Mas não tinha previsto todo esse verde. É uma cor magnífica e tranquila. Um colírio para os olhos salgados pelo mar. Valka! Pelos deuses, o que te traz aqui? Espero que não haja uma maldição no assentamento nem nada assim. A única maldição deste lugar é o ferreiro desleixado que eles têm. É raro poder viajar através do mar e ainda se sentir em casa do outro lado. Este lugar transmite força, vida. Você vaticina boas coisas para nós? Não é preciso vaticinar. Eu sinto em meu coração. É a Valka que estou vendo. Por que demorou tanto para vir? Eu queria garantir que este lugar era decente. Temos de falar em breve, Handvi, depois que eu me acomodar. E antes que meus braços se desfaçam, o que estou carregando? Meus reagentes mais pesados. Chumbo, ossos de baleia, pitadas de ouro. Colocou esse aí para trabalhar honestamente. Gostei de ver. Toda essa gente que você trouxe aqui, essa vida que você construiu nessas terras insólitas, isso te deixa feliz? Deixa sim. Saber que eu construí este lugar e pude proteger essa gente é uma dádiva. Você falou primeiro de si quando fiz a pergunta. O que diz mais do que você pretendia, imagino. Salve, Eivor. Ad Meliora. Bom dia. Quem é este camarada? Não faço ideia. Bom, a cidade deve estar agitada. Veja lá. A sua casa é logo em frente. Fale-me sobre suas visões. Elas estão aparecendo como sempre. Mudaram um pouco, mas estão mais nítidas. A cada regresso, o que vejo se parece menos com algum sonho e mais com lembranças. E o pai de todos ainda está aparecendo para você? De vez em quando, sim. Ele fala comigo também. Mas parece loucura dizer essas coisas em voz alta. Eu compreendo. Você pode deixar isso bem ali. Obrigada. E cá estamos nós. É adorável, como você prometeu. Assim que eu me acomodar, podemos retomar o assunto das suas visões. Valka, por favor. Você é especial, Eivor. Um canal para missivas divinas. Por favor, me deixe ajudar. Talvez eu saiba o meio de aclarar essas visões. Um elixir capaz de abrir a porta da sua mente rumo ao reino dos deuses. Se você acha que isso ajudaria, eu mesmo posso construir sua casa. Só me dê um tempo. Eu ficaria grata. Muito obrigada, Eivor. De nada. E bem-vinda ao lar. Está ótimo. Obrigada, Eivor. Tudo para você se sentir em casa. Me sinto em casa ajudando os outros. Podemos voltar a falar das suas visões? Pode ser. Você acha que vale de alguma coisa? Preciso de mais um ingrediente para terminar o seu elixir. Procure perto do lago. Vá encontrar o que eu preciso. Quando pronto. Esse elixir vai ajudar a mergulhar mais fundo nas visões, para ver com mais clareza.
Vá, olhos meus. Sunin, seja minha guia. Trouxe as plantas para você. Ótimo, ótimo. Só acrescentar ao elixir e vai estar pronto para beber. Ao tomar isso, você vai ter acesso à sabedoria do pai de todos. Vai trilhar o caminho de Odin e viver como ele o fez tempos atrás. Prepare-se para uma jornada por outra época, outro plano. O elixir está pronto. Tem um gosto desgraçado, mas vai abrir a sua mente para as imagens e sons dos nove mundos. As profecias das Nornas estão claras como a luz do sol. É o fim para os Aesir. É o fim para Asgard.
Repitam a última passagem. Irmãos lutarão uns contra os outros e matarão uns aos outros. A casa dos deuses se avermelha de sangue. Será uma era de tempestades. Uma era de lobos. Não essa. Mais adiante. A profecia de um lobo, uma grande fera. O lobo Fenrir uiva terrivelmente diante dos portões de Hel. A fera quebrará seus grilhões e fugirá. E a minha parte? O que ela diz? Então virá um grande sofrimento. Quando Ravi parte para enfrentar o lobo, E cai contra Fenrir. Está aí, não vê? Vocês profetizaram a minha morte. Ravi morrerá. Falamos aquilo que vemos. Sabemos o que virá. O seu destino. Satisfez as suas dúvidas, ó sapiente? Vocês três tecem nossos destinos como um fio num tecido. Mas fios podem se desfazer em farpas e armadilhas. Nem tudo pode ser previsto. Mas fios soltos podem ser recolocados ou reusados. Ao fim do dia, a tapeçaria será preservada. Não sou um cordão que se arranca ou amarra. Sou o sublime, o monarca do êxtase, o rival do lobo. Eu sou o eterno. Enigma só enevoou o meu pensamento. Uma tempestade está se formando. Não nas nuvens, mas lá embaixo. Nossa batalha final se aproxima. É o começo do Ragnarok. Para lidar com esses invasores. Não há martelo que lhes deixe escapar da morte certa. Quem esmagou a cabeça de Trimmer, rei dos Jotnar? Quem matou Geirrod, o imenso, com uma bola flamejante de... Já. E foi tudo muito bem feito. Mas o passado se foi. Temos que decidir o nosso futuro. Você não decide o futuro. Você o estrangula. Pelo Mjolnir, eu caçarei esses invasores até os confins de Asgard, se preciso for. Deixando nossos salões desprotegidos? Sem o seu martelo, logo seremos dominados. Maior o perigo, maior a glória.
Pelas bolas de Buri, somos asgardianos. Não nos escondemos como os elfos. Nós lutamos. Estamos lutando. Pelos nossos lares, pelo nosso povo. Mas certos problemas não se resolvem com a cabeça do martelo. Diga um. Ravi, acabe com o impasse. O que é isso? Outra invasão? Guerreiros de Jotunheim estão atacando de todas as frentes. E nós sentados, tremendo e coçando nossos traseiros. Não é assim, Thor. Muitos Aesir foram enviados aos quatro cantos de Asgard. E nós quatro ficamos para defender o grande salão. Ravi, empreste-me 20 guerreiros e os guiarei pessoalmente até Jotunheim. Não podemos nos dar esse luxo. Os Enririar devem ficar para defender nossa cidade. Eu os traria para cá, para defender o grande salão. Esta invasão é grande demais para ficarmos espalhados. Esse falatório não resolve nada. É lutar ou morrer! Silêncio! Todos vocês, nós iremos até o inimigo para lutar antes que cruzem a Bifrost. Belas palavras, Alimenta Corvos. Diga quem lutará ao seu lado. Só preciso de um. Você, Thor, Senhor do Trovão. Vamos cortar as asas do inimigo antes que fiquem audaciosos. Chame qualquer um capaz de segurar o machado ou martelo. Caçaremos cabeças de Jotnar! Os demais fiquem aqui para proteger o grande salão. Havia alguma criatura entre os Jotnar, Draugr, Trolls ou Lobos? O que te aflige, Ravi? A sua visão apurada lhe diz algo? Mais invasores! Estão reunidos na ponte Bifrost! Onde está Loki? Ele deveria defender aquela porta! Avise aos outros. A luta começou. Enririar! Eis a batalha que vocês morreram para lutar! Por Ravi! E por Asgard! Bem-vindos ao seu fim! Guerreiros, sigam-me! Todos os demais protejam o grande salão! Comigo! Presenteio esta batalha a mim! Para Jormungandr!
vem comigo. Quase lá. Aqui! Preciso conter a chegada dos invasores. Ainda estou de pé. Thank you.
aos seus senhores, Jotnar! Foi isso. E também não nos fez favor algum, Yoto. Não, espere, você está enganado. Não sou Yoto. Só estava de passagem com uma terra ostra. A sua história seria a mesma se os Jotnar tivessem vencido esta luta? Sim, mas claro. Está dizendo que sou mentiroso? Ravi. Encontrei este aqui escondido nas sombras, fugindo da batalha. Devo extrair alguns dentes para fazer ele falar? Ou arrancar um olho? Você deveria proteger esse portal, Loki. O que aconteceu? O portal abriu e soldados verteram para cá. Então eu providenciei um alerta. E eu capturei esse aqui, um pastorzinho babão. Qual é o seu nome, forasteiro? A maioria me chama de construtor. Ravi pediu seu nome, não seu ofício. Se tem outro nome, não consta em minha memória. Sou o construtor desde que venho construindo coisas. E o que constrói poderia me impressionar? Trabalho com pedra, madeira, metais, o que estiver à mão. E o acabamento é uma infusão de encantos e preces sutis. Os Jotnar se beneficiaram desses encantos e preces? Só por um tempo. Mas nós dois sabemos, os Jotnar são uma raça impaciente. Ravi, em cavalo dado se monta sem olhar os dentes. Eu colocaria arreios nesse aí. E então, construtor? Você é um cavalo dado de presente ou uma maldição? Nenhum deles, sublime. Sou uma mera ferramenta. E espero ser bem empregado. Este portal é uma fonte de tormentos há algum tempo. Quero que seja fechado. Com todo respeito. Não é só por aqui que os Jotnar podem entrar em Asgard. Que tal eu propor uma solução mais ampla? Uma coincidência e tanto você ter chegado quando chegou, a reboque de um ataque. Cheguei na hora que cheguei de propósito. Convivi com os seus inimigos por muito tempo. Sei como anseiam exterminar vocês. Se duvida de mim, posso oferecer uma demonstração. Sim, uma demonstração. Se não nos impressionar, içaremos a pele dele em um veleiro. Eu aceito esses termos, com uma última condição. Eu precisaria da água do Poço de Urd. O que sabe do Poço Sagrado? É um local de grande poder e magia vital. Uma fonte de espírito. É a água de lá que será a força do seu escudo. Eu buscarei a água, Ravi. Deixe ele longe dos nossos locais sagrados. Loki, pare. Irei até o poço. Procure você um local aberto para demonstração do construtor. Não, deixe comigo, Ravi. Tenho afeição por lugares escuros. Vá com o construtor e volte ao grande salão para sabermos do próximo passo. De acordo. Uma
oferta interessante. Uma coincidência curiosa.